É, eu quero o carro na TV fazer um pit stop aqui na Ivo Silveira. Eu tô aqui na Open Car Floripa Multimarcas. Olha, Open Car de aniversário, gente. Isso é bom demais. Renatão, bom dia, irmão. Parabéns, hein, irmão. Bom dia, Gustavo. E bom dia você de casa, de toda Santa Catarina. Venha comemorar com a Open Car. Open Car Família. Mês de fevereiro, estamos de festa. Começando aí com esse lindo Celta 2004 com ar-condicionado, quatro portas, roda de liga leve. Vem pra Open Car saber o preço. Vem. Sandero 2009, completaço, bem calçado de pneu, único dono na Open Car, 22.800. Vem para a Open Car, Jetta 2008, completaço, automático na Open Car, 37.900, vem conferir. Mercedes, é uma 280-98, completaça, banco de couro, teto solar, toda inteira, apenas 19.500, vem conferir. É, na Open Car também tem Celta 2012, completaço, único dono, todo revisado. Na Open Car e na GM, apenas 25.900, vem conferir. É, Ford Ka na Open Car também tem 2010, todo completo, apenas para esse sabadão, para você comprar de aniversário, 20.900, vem à vista. Ford Ka, Palio 2011, completaço também, na Open Car só tem carro completo. Para você, para esse sabadão, 22.900, venha conferir. Fiesta 2012, também completo, todo revisado. Para esse sabadão, 24.900. Vamos para o carro da tenda? Vem para o carro da tenda. Esse lindo Astra 2011, completo, com som, calçado de pneu, único dono, o step não rodou. Para esse sabadão, no carro da tenda, 28.900, vem conferir, vamos pro carro da bandeira. Vão com a Maristela lá dentro, carro da bandeira, vem. Bom dia, povo lindo que está nos assistindo aí Não Quero Carro na TV, a Open Car. Sim, no nosso mês de aniversário, estamos querendo você para vir para nossa família Open Car. Vamos para as nossas ofertas desse sabadão? Esse lindo estilo 2011 automático Dual Logic para sabadão, o preço R$ 34.900. Galera, esse lindo Astra 2011 2.0, completaço, o Advantage, galera, para esse sabadão, R$ 28.900. Tô esperando o quê para vir buscar o seu Astra? Galera, aqui no Open Car também nós temos as nossas motos aqui. Nós temos uma 2012, galera, gasolina. O preço que tá, vem pro Open Car pegar a sua, econômico. Galera, as voltinhas pequenas, uma 2001 também, galera. Tá esperando o quê para vir no Open Car conferir as nossas motos? E lembrando do nosso carro da bandeira para esse sabadão, esse lindo Civic 2008, automático, galera, esperando por você nesse sabadão, mês de aniversário aqui da Open Car. Lembrando, galera, o preço para esse sabadão, R$ 49.900. E lembrando também, Renatão e Gustavo, do nosso parceiro da DIF, eu pedi, fazendo muitas entregas. Espero que todos os nossos clientes estejam felizes aí buscando os seus brindes. Bom dia, Gustavo. Bom dia, Renato. Bom dia. Olha, é uma honra estar aqui. Aniversário, mês de aniversário. E quem vai ganhar presente é você que vai vir comprar o carro aqui. É bom demais, hein, Renato? Parabéns. Correto. Na compra de um lindo carro da Open Car Floripa Multimarcas, você leva uma camisa da DIF, fazendo diferente. A Open Car está na Avenida Ives Silveira, ao lado da Pirelli Pneus. Venha conferir o telefone 048-3240-0335 e também o 048-9144-7525. Também tem a... Tem a nossa fanpage Open Car Floripa. Galera, nós estamos esperando por você para fazer parte da nossa família. Vem para a família Open Car, vem, assista nós aí, Não Quero Carro na TV, na Band, às 9:30 da manhã. Open Car está lá, vem para Open Car, vem.